simplesmente este convite era incontornável por duas coisas. Primeiro, porque o Paulo foi meu discípulo, fui eu que o incentivei com os temas do mito e da utopia, que irão estar presentes de novo aqui neste livro, o mito e a utopia. E, por outro lado, quando ele disse que era na Livraria Léo, ainda mais incontornável se tornou. Porquê? Porque ainda não sou simpatizante da FNAC. Gosto dos mediadores, que são os livreiros. Para vos dar o exemplo do imprevisto do livreiro, frequentava uma livraria em Belo Horizonte, em que o jovem, era jovem, lia os romances todos que entravam na livraria. Ou seja, e quando conversava sobre todos os livros que a gente comprava, que fossem romances. O que significa que há sempre coisas boas do intelecto, do espírito, nestas casas. Noutras, já não é bem assim. Portanto, a homenagem que vos posso prestar é isso. Obrigado. É que, se há mediadores da cultura, esses são os livreiros. Espero que não estejam em vias de extinção. Espero bem. Quanto ao convite do Dr. Paulo Ferreira da Cunha, é, como eu vos disse, uma grande cumplicidade de colegas, já foi de professor para discípulo, mas hoje de colegas e colegas muito amigos, em que muitas vezes não temos a mesma configuração mental. O nosso raciocínio, os nossos esquemas são muito, muito diferentes, mas entendemos. Portanto, quando ele me mandou as provas deste livro, portanto, as provas que eu tenho aqui, eu disse logo, bem, o título é demasiado longo, isto verdadeiramente o que é Constituição e Política, Poder Constituinte, Constituição Material e Cultura Constitucional, mas sobretudo os dois, Poder Constituinte e Constituição Material, é para alunos. O resto, efetivamente, é importante para o grande público, para alunos, para professores, para políticos e para o povo em geral. Ora bem, como é que eu posso localizar este livro no contexto espiritual europeu? Eu colocaria o Paulo Ferreira da Cunha ao lado de alguns autores que eu tenho lido e que se defrontam com estes mesmos problemas e com uma perspectiva tendencialmente igual. O primeiro é um livro que agora foi publicado pela Livraria Almedina, que é de Jürgen Habermas, sobre a Constituição da Europa, em que traz uma entrevista concedida ao jornal alemão Die Zeit. Para quem não conhece, o jornal Die Zeit é um semanário que é feito por aristocratas para intelectuais. Mas, portanto, pode não ter grande público, mas é um jornal dirigido com grande informação e dirigido a um público que pertence à publicidade crítica, digamos assim. Ora bem, nessa entrevista, o entrevistador perguntava ao professor Habermas: professor, o que é que o incomoda mais? O que é que o intranquiliza? Qual é o seu desassossego maior na atualidade? Ele disse: a minha maior inquietação é este escândalo que anda pelo mundo, da crise que já era previsível e que se reflete nas pessoas mais vulneráveis e nos povos mais vulneráveis. Então, e depois desenvolve isso a nível da Constituição Europeia. Portanto, o ambiente é este. Há um outro grande mestre dos sociólogos e dos juristas, que é o Rischbeck, de novo neste jornal, no jornal Die Zeit, há uma entrevista que pergunta. O Rischbeck, para quem não conhece, é o grande autor e especialista do risco, da sociedade do risco. Portanto, a sociedade do risco nacional, a sociedade do risco mundial, e, portanto, tem vários livros que influenciaram estas novas gerações quanto à compreensão das novas sociedades, designadamente da sociedade do risco. O mundo não tem orientação, e, pelo contrário, tem perturbação, tem intranquilidade. Qual é a causa dessa intranquilidade? O senhor escreve livros brilhantes sobre a sociedade de risco. Ele responde: a causa é óbvia, dizer, um pouco como há, mas a causa é óbvia. É que há neoliberalismo para pobres e socialismo de cidade para ricos. No fundo, a ideia de que alguma coisa nos intranquiliza, alguma coisa nos causa desassossego. O terceiro é precisamente um homem que foi juiz do Tribunal Constitucional Alemão, que eu conheci na Alemanha, que é o Kuchenfurt, que é um homem, para quem não conhece,
é um homem curioso, porquê? Porque se tem para ser testamentário do Carl Schmitt, ele confessa isso, agora num livro publicado, numa entrevista, num livro recentemente publicado, o Carl Schmitt, portanto, o homem, o teórico nazi, mas um homem super inteligente, e tinha sido já proposto pelo SPD, para verem as coisas, pelo SPD para ser juiz do Tribunal Constitucional. Não foi nessa altura, porque entretanto foi convidado uma pessoa mais liberal, que foi o professor com quem eu trabalhei na Alemanha, o professor Conrado Jessen. Mas ele, sempre por indicação do SPD, foi juiz do Tribunal Constitucional e com profunda influência na jurisprudência. Mas nas suas últimas obras, designadamente uma obra que saiu o ano passado, vem também uma longa entrevista. E uma longa entrevista sobre os seus trabalhos, como é que ele é um membro do partido, do SPD, do Partido Social Democrata, como é que é um membro da hierarquia católica, é dos homens mais influentes no panorama católico alemão. Portanto, é preciso compreender esta riqueza da vida, só apenas não compreendemos os problemas. Portanto, é um homem altamente influente na hierarquia católica e escreveu um livro sobre isto. Como é que é possível tornar o mundo mais justo e combater o capitalismo desumano? E depois, nos elementos, vem com estas afirmações. Temos que fazer uma nova análise da sociedade económica, porque o Papa João Paulo II, depois de Marx, é a pessoa mais aguda a compreender o capitalismo. Portanto, há aqui um pano, há aqui um clima, digamos assim, um clima com vários mestres, com vários maîtres penseurs, a dizer que temos que pensar as coisas. O último livro que li, que também está relacionado com isto, é um livro de vários autores, a várias mãos, e que tem um nome muito intrigante, que é este, The Twilight of Constitutionalism. O crepúsculo, o entardecer, o anoitecer do constitucionalismo. No fundo, a cultura que nos une e que nos traz aqui. Portanto, eu acho que é justo dizer que o livro do Paulo se inclui neste tempo, nesta inquietação. E daí que a primeira coisa que eu vos podia dizer e que aconselho é que, lendo este livro, é um livro de desassossego. Ou seja, todas estas pessoas que eu visitei transportam intranquilidade, têm suspensões reflexivas sobre esta intranquilidade, são brilhantes e é neste contexto espiritual, podíamos dizer assim, neste tempo, que aparece este livro do Paulo Freire da Cunha. E não é uma virtude, pequena, ou seja, é estar em sintonia, afinal, com estas preocupações e com este desassossego. Daí que não seja o desassossego do Fernando Pessoa, mas é também a tranquilidade. E daí que seja justo trazer à colação, como dizia o jurista Dr. Almeida Santos, façam o favor de se inquietar. Ou seja, afinal de contas, é este livro que tem. Acho que o livro aparece neste contexto. Ora, que tipo de livro, o que é que vem a apresentar? Eu digo que é um livro interessante, desde logo porque tem uma dedicatória que poucas pessoas se lembrariam hoje de a fazer. Essa dedicatória é nada mais, nada menos que esta. Aos deputados constituintes da Constituição da República Portuguesa de 1976. Poucas pessoas se lembrariam hoje de dedicar o livro aos constituintes de 1976. E porquê? Porque não se trata apenas de homenagear os constituintes, os criadores, mas, como iremos ver, trata-se também de anunciar uma adesão profunda à criatura, à Constituição de 1976. Portanto, este livro é um diálogo, digamos assim, com o texto, os hipertextos, os contextos da Constituição da República Portuguesa. E para terminar, dizer assim, eu gosto desta Constituição, é uma Constituição excelente. Também poucas pessoas hoje teriam a coragem, em termos frontais, fazer estas afirmações, como iremos ver. Não deixa, como eu vos disse, de ter espanto esta frase, portanto, o preto no branco, dele é o seguinte: pois há uma adesão profunda à Constituição vigente. Nada de subterfúgios,
A proposta é clara. Eu admiro a Constituição da República de 1975. E daí que apareça o quê? Já uma ideia que ele vai desenvolver, e de um grande mestre pensador, que é o Carlos Schmitt, que é este. A Constituição tem os seus amigos, a Constituição tem os seus inimigos. E isto vai ser depois colocado no texto. Esta é uma das grandes influências para demonstrar quem são os amigos, quem são os inimigos, num sentido evidentemente razoável. Não se trata de manipulação existencial, não é óbvio, não se trata de guerra interna, de guerra civil, nem de guerra internacional, mas trata-se, no fundo, de demarcar o terreno, no sentido de quais são os adversários, quais são os seus argumentos, quais são os amigos, quais são os seus argumentos, afinal, de que é que se trata quando se discute a Constituição, quando se discutem os vários problemas da Constituição. E não é, digamos, uma argumentação de fuga, ou seja, colocar em termos de amigo e inimigo é apenas um esquema discursivo, um esquema retórico argumentativo que permite colocar também os argumentos de uma forma mais clara e de uma forma mais transparente. E daí que eu diria que se há alguém que está aqui presente como adversário é este Carlos Schmitt, porque depois portugueses há muitos. Aliás, ele tem essa delicadeza de não o citar. Ele não cita ninguém. Ele debate ideias, portanto, discute argumentos, não cita amigos nem inimigos. É uma das grandes virtudes deste livro. Há inimigos, há amigos, mas não pessoais. Trata-se de uma questão de ideias, de uma retórica argumentativa em torno da República, em torno da Constituição, em torno dos desafios políticos, em torno da ética republicana. Isto é que vale, não vale, afinal de contas, o ataque pessoal, nem as críticas pessoais. É importante, de vez em quando há umas sugestões, mas nunca são desenvolvidas. Ora bem, de qualquer modo, ele, poderíamos dizer, se quisermos, eu tenho aqui isto escrito, resumir o intuito do livro, isto é importante dizer-se, talvez seja correto, ele está aqui para me contraditar, que se procura problematizar a República da Constituição e a Constituição da República. Todas as duas têm problemas, têm problemas a nossa República, têm problemas a nossa Constituição. E o melhor é saber que problemas é que são os da República e problemas é que são os da Constituição. Mas estamos a falar de coisas diferentes, mas que se entrecruzam. E entrecruzam-se porquê? Porque, embora o outro método francês não seja convocado muitas vezes, eu creio que raras vezes, mas também pode dizer raras vezes ou quase nenhuma vez, que é o Niklas Luhmann, um outro homem que está presente aqui, é o Niklas Luhmann, portanto, o homem com vários livros da sociologia do direito, da ciência, dos direitos fundamentais, mas que não é muito seguido, pelo menos em termos de raciocínio, de retórica, por o Paulo Freire da Cunha. De qualquer modo, é um homem que insistiu num tópico que me parece fundamental para acompanhar o raciocínio do Paulo Freire da Cunha. É de como a Constituição é, como se diz, o estatuto jurídico do político, mas verdadeiramente ela pressupõe um acoplamento, porque ela domestica a política, juridicizando essa política, mas ao mesmo tempo há uma certa politicização do direito, neste caso do direito constitucional, porque não é possível conceber uma Constituição pura em termos juridicistas e não é possível constituir uma política desvinculada de regras, sobretudo de regras constitucionais. Isso leva o Paulo a dizer, no fundo, temos aqui duas dimensões fundamentais. E porquê é que ele insiste neste acoplamento, nestas duas dimensões fundamentais? Em primeiro lugar, porque ele recorda uma ideia que é fundamental desde Aristóteles. A política é a arte mais nobre dos homens, desde que seja posta ao serviço das pessoas e dos povos. Hoje diríamos, desde que seja posta ao serviço das causas, dos direitos fundamentais, dos grandes princípios, da dignidade da pessoa, da igualdade, da dignidade, da justiça e da solidariedade.
no fundo, é isto que nos traz aqui, isto que está desenvolvido ao longo deste livro. O que é verdadeiramente importante é reabilitar a política, porque se continuarmos com a ladainha de antipolítica, com a ladainha de antipolíticos, estamos perto, muitas vezes, do proílio, da Inquisição e da Clotilde. Ele avisa-nos, precisamente, quanto a esse perigo. É necessário não reabilitar a política, porque essa é a arte mais nova dos homens. E com isto são ligados outras coisas. O discurso antiparlamentar, o discurso anticonstituição, tudo ele dizendo que isto serve precisamente para debatermos termos neste terreno que é a Constituição, que é a política, mas num sentido mais nobre. Afinal, o sentido de Aristóteles e que o Paulo recolhe de uma forma brilhante. Este, portanto, é o contexto, digamos, que nós poderíamos dizer que em que é feito este livro e que transporta, evidentemente, uma alma que é dele, transporta um homem que é o quê? É um burguês do Porto. Este homem é um burguês. Se iremos ver que ele gosta mais, às vezes, da monarquia do que gosta da república. A protesto urgente, ele gosta mais da monarquia do que da república. Mas, como é um burguês do Porto, um verdadeiro piurga, digamos assim, ele teve tempo para saber grego, para saber latim, para estudar filosofia, para ler literatura. E, portanto, não admira que todo o tecido discursivo que tem este livro é animado por um espírito culto. E não admira também que ele convoque a ideia de cultura constitucional, como alguns dos grandes mestres atuais do pensamento constitucional. Desde a Europa, começando por Peter Eber, até o Brasil, hoje não é possível discutirmos estas questões sem termos cultura. Portanto, quem discute direito constitucional e só sabe ler as letras de um código, verdadeiramente é assim. Não consegue saber o que é uma Constituição. E por isso é que ele, em termos sempre frontais e transparentes, diz o seguinte: a proposta de cultura constitucional, a sensibilidade ou insensibilidade à Constituição e ao constitucionalismo é um problema de cultura constitucional. Conceito não inocentemente ausente de muito boa parte da doutrina e a outra indiferente. Efetivamente, é pecado, às vezes, ser constitucionalista e gostar do constitucionalismo e gostar dos temas constitucionais. E daí que este aviso à navegação é importante. Mas diz ele que, e não sei se o entendemos bem, ele liga também cultura à ética, ou seja, aponta a razão moral. Há uma ponta, há sempre uma razão moral que fornece o entendimento, quer da República, quer da Constituição. E diz ele, a pretexto da cultura, trata-se de ponderar como cultura constitucional não apenas os níveis de literacia constitucional e opiniões desencontradas, visões sobre a Constituição, nem todas profundas e sempre mais ou menos subjetivas, mas de constituir o conceito como património ético republicano, considerando a importância da Constituição em diálogo com as virtudes e os valores republicanos. Portanto, é esta, digamos, é este o tecido, é esta razão moral, este património ético que também anima sempre este texto. Nós, ao lermos este texto, não lemos fundamentalmente juristas. Lemos filósofos, lemos poetas, lemos prosa, apenas tenho, e adianto já esta, apenas tenho a fazer a censura de quando trata dos inimigos, ele cita os textos clássicos dos inimigos, tipo Carlos Schmitt, mas cita um autor moderno, Humberto Eco, que é a construção do inimigo, ou seja, e outros ensaios. Mas isto é interessante, e ele diz, é pena que o senhor não tenha desenvolvido este tema, tenha citado apenas Humberto Eco, e não tenha chamado a atenção do leitor para esta questão fundamental. É que Humberto Eco, neste livro, Construir o Inimigo, tem logo um primeiro texto, que é este. É ele, italiano, um italiano, afinal, um cosmopolita,
o italiano culto, o italiano inteligente, sensível, e que, enquanto pede um táxi e começa a conversa com o taxista. Não sei se era, já não me lembro se era afegão ou se era paquistanês, mas era afegão ou paquistanês. E na conversa, o taxista pergunta: o senhor é italiano, não sabia bem o que era tal, mas quem são os seus inimigos? Mas inimigos como? Religiosos, por exemplo? Políticos? Não, sou Itália, eu não tenho inimigos. A Itália não tem inimigos. Mas se o senhor não tem inimigos e a Itália não tem inimigos, então não tem grande valor. Ou seja, não tem grande valor, quer dizer. Portanto, reparem que não citou isto, mas era interessante citá-lo, porque não é apenas uma questão de intelectuais. Toda essa fobia, essa marginalização, essa inimizade perante o outro, essa contracultura da integração, da inclusividade, afinal de contas, está aqui no povo, deste homem, um taxista em Nova York, que conversa com o Humberto Eco e diz-lhe que ele não vale nada, porque não tem inimigos. É isto. É também um dos rastros que passa aqui, é verdadeiramente isto. Separarmos, admitirmos o outro, o diferente, o plural, e não propriamente termos inimigos neste contexto. Mas, como vemos, o problema do inimigo é muito complicado. Afinal, roça a ideia da psicologia das profundidades. E quanto a isto, há muito a fazer, como ele propõe. Continuando nesta digressão, uma das questões que ele coloca, mais para alunos, digamos assim, mas que é importante hoje citar, é de haver uma permanente ilusão, uma permanente dinamitagem, são termos dele, dinamitagem da Constituição. Ele diz, é que esta ilusão, esta dinamitagem da Constituição, perturba logo esquemas fundamentais de qualquer Estado de Direito Democrático ou Constitucional, que é, no fundo, uma certa ideia de estabilidade, uma certa ideia de ordem, uma certa ideia de regra. Um jurista recente coloca também esta questão, dizendo assim: porquê é que as pessoas se sentem intranquilas? E a resposta, em geral, é esta: as pessoas sentem-se intranquilas porque não há direção, não há regra, não há estabilidade, não há ordem. E por isso é que elas apelam muito a um esquema que é o da responsabilidade. Quem é que tem responsabilidade? Políticos têm responsabilidade ou não têm? Reguladores têm responsabilidade ou não têm? Empresas multinacionais têm responsabilidade ou não têm? Está bem? E é esta ideia que também está aqui neste livro, é palpável. E dizer, o constitucionalista, iremos ver que há alguns dos réus que se sentam aqui, são constitucionalistas. Ele não diz quem são, mas imagino. Mas ele diz, é preciso ver quais são os valores de uma Constituição, começando por estes, de ordem, estabilidade, de regras para o jogo político, de regras para o poder, de supremacia relativamente a outras leis, porque sem isto não temos a cultura constitucional, e se não temos a cultura constitucional, verdadeiramente não vale a pena lutar por nada. Porquê? Porque as alternativas são trágicas. Ou temos, como disse o Habermas, religião que nunca foi legitimada, e temos, afinal de contas, a lei de Deus, ou temos o dinheiro, que também nunca foi legitimado democraticamente. E é preciso terem atenção que, quando se fala de constitucionalismo, falamos de coisas sérias, afinal de contas, de uma cultura que é hoje incontornável e não podemos deixar de a defender como defende o Paulo. E, precisamente por isso, ele retoma uma velha frase, uma velha expressão do Jorge Miranda, publicado num jornal, que é preciso acabar com o frenesim constitucional. E diz ele que o frenesim constitucional, diz aqui o Paulo, nestas palavras que são um bocado equívocas, uma Constituição, Bíblia da República, isto há pouca separação. Bíblia da República é feita pela estabilidade para uma época e até à próxima Revolução. Foi assim com todas as Constituições realmente importantes. E acrescenta, a nossa Constituição é republicana politicamente e social, económica e socialmente. Impossível torcê-la em marco capitalista ou neoliberal.
fazê-lo seria uma fraude, uma ruptura constitucional. Como é óbvio, não é o homem de meias palavras aqui. Define claramente a luta, o que é esta polemologia, portanto, ele é um homem também polémico, esta polemologia em torno da política e da Constituição. Começa a aparecer claramente esta mensagem. E ele depois acrescenta ainda isto. Confrontada com uma proposta de revisão constitucional de cunho claramente desvirtuador do programa constitucional, compromissório mas claramente social, que viesse a revolucionar a sociedade, o direito e a política numa via ideologicamente carregada de neoliberalismo, a atitude constitucionalista terá que ser a de proclamar a sua inconstitucionalidade. E isto permite-lhe uma direção sobre a bondade e a maldade das revisões. Revisões que, diz ele, para que isto é interessante, do que se poderia rever, mas com atitude crítica. Por exemplo, regionalização.